que são oposição e não devem nada ao governo. Verdade. É? Então, isso é muito importante. Então, eu quero que nós sejamos nessa campanha os formiguinha, a gente de casa em casa, buscando um amigo, buscando outro, conversando com o vizinho, com parente e pedindo: vá buscar seu irmão, vá buscar sua prima, vá buscar sua mãe, vá buscar tudo. Vamos atrás de todo mundo. Porque eu tenho certeza que se a gente fizer esse trabalho, juntos, unidos, de mão dada, para deputado, nós vamos ter um grande êxito dessa campanha vitoriosa e será muito bonito para o nosso grupo de oposição. Porque esse voto, eles já estão na oposição, eles já são nossos. Esses votos aqui, de 4 mil, naturalmente, são votos que são servidores nós de oposição. É servidor do Chico João Vitor, do Mário Jorge, é do dele ali, do Franco.